Infantil 3, como vocês estão? Estão se cuidando direitinho, fazendo as higienizações corretamente? Muito bem. Hoje é segunda-feira, estamos iniciando mais uma semana, certo? Então vamos lá ver quem está presente na aula da tia. Vamos lá fazer a nossa chamadinha. Adelmi, você está presente, Adelmi? Muito bem. Henri, você está presente, ó. Um beijo bem grande. Bernardo, você está aí? Diga presente, titia, estou. Muito bem. Isaú, você está presente na nossa aula? Muito bem. Israiane, você está presente também? Certo, um beijo para você, Israiane. Jéssica, meu amor, você está presente também? Isso, muito bem, Jéssica. Maria Júlia, Juju, você está presente na nossa aula? Um beijo bem grande. Pedro Luca, você também está presente? Certo, ótimo, muito bem, estão todos presentes. A nossa aula de hoje, nossa aula de Natureza e Sociedade, nós vamos falar de quem eu sou, certo? Lembram que a tia falou que todos nós somos diferentes? Sim, nós não somos iguais às outras pessoas. Existem meninos, olha só, existem meninos e existem meninas, certo? Eles têm características diferentes. Possa ser no tamanho, possa ser na cor da pele, na cor do cabelo, nas roupas que nós vestimos, nos sapatos e entre outras diversas coisas que nós somos diferentes de meninos e de meninas, certo? Esse aqui é o menino e essa daqui é a menina, certo? Conta pra tia, você é menino ou você é menina? Muito bem. Essas crianças, elas já vão para a escola porque elas já são crescidinhas, igual você, não é? Você já vai para a escola porque você já é um pouco crescidinho, certo? Existem também meninos e meninas bebês. Você tem algum irmão bebezinho ou não? Olha só, existe menino bebezinho e menina bebê também, certo? Então, você já sabe o que você é, menino ou menina. Agora nós vamos fazer uma atividade no nosso livro de linguagem não, perdão, Natureza e Sociedade. Então, vamos lá pegar o livrinho de Natureza e Sociedade e abri-lo na página 13, certo? Então, faça a atividade com a ajuda da mamãe ou do papai. Um beijo bem grande. Na próxima aula, a tia vai corrigir, tá? Até mais!